Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal De Tudo Um Pouco na Europa. Eu me chamo Simone Linhares e hoje eu vim falar um pouquinho sobre os desafios que você possivelmente irá enfrentar quando você chegar aqui, se você é da área da beleza, assim como eu e o Davidson somos. Eu quero contar um pouquinho sobre alguns desafios assim, que nós temos enfrentado, né? E até com esse vídeo, até te alertar a tomar alguns cuidados, a se precaver, a se preparar mais. Então, se você é da área, já peço aí que você deixe seu like, né? Se inscreva no canal, se você se identifica com esse tipo de conteúdo. Ou compartilha com aquele amigo ou amiga sua que é barbeiro, cabeleireira, ou trabalha em alguma parte aí na área da beleza. O primeiro ponto que eu quero citar, que eu enfrentei como dificuldade, foi que eu cheguei aqui, e você também vai chegar, e vai ser reconhecido como ninguém. É, exatamente isso. Você vai se sentir um zero à esquerda, sabe? Porque, ó, ninguém conhece teu trabalho, ninguém conhece teu profissionalismo, por mais que você tenha tido uma cartela enorme de cliente aí no Brasil, você chega aqui e, meu, é recomeço total. Então, não são só, não é só o lado ruim também que você pode enfrentar com isso. Se você aí no Brasil tinha alguma insegurança, não era bom em alguma área e até de repente acabou demonstrando isso para algum cliente, o lado bom de você chegar aqui sem ninguém te conhecer é que você pode se especializar e estudar e reverter essa situação. Então, não é só o lado ruim que você encontra com essa, né, a famosa frase, quem é você na fila do pão? Quem é você na fila do pão? O lado bom é que você pode refazer a sua imagem profissional e até pessoal também, né? Então, de repente, se você andou pisando na bola aí com alguém, você vai chegar aqui e falar, não, vida nova, vou me tornar uma pessoa cada dia melhor, não vou ter mais algumas atitudes, entendeu? Então, assim, tem seu lado bom para quem quer refazer a sua imagem num todo, tanto profissional como pessoal. E o lado ruim é que a imagem que você construiu aí, profissional, né? Demonstrando todo o seu conhecimento, a clientela que você fidelizou, não vai valer de nada por aqui. Então, venha consciente disso, mas não desanime não, bola pra frente, porque a gente veio pra cá já sabendo que ia encontrar alguns desafios, né? E esse vídeo é justamente só pra te alertar e te fazer vir mais preparado ainda. O segundo ponto que eu quero citar aqui é em relação ao modo diferente que os nativos têm de se arrumar, de querer o cabelo, tanto masculino quanto feminino, o jeito de arrumar sobrancelhas. Na verdade, isso não é um problema. Na verdade, para mim, está sendo interessante, porque eu estou aprendendo a lidar e a saber como que eles gostam, como que elas gostam, né, de ser atendidas, de usar, de repente, um certo tipo de penteado. Um ponto aqui que eu quero citar seria no caso das mulheres na hora de fazer a escova, que aqui elas chamam de brushing, é que muitas gostam de volume, né, gostam do cabelo assim, bem modelado, assim, bem cheio e tal. Então, para mim tem sido novas experiências, né, nessa área. Eu tô tendo que aprender a deixar o cabelo com volume aí no Brasil, aquela coisa bem chapadinha, né, bem lisinho assim, virando só algumas pontinhas e tal, algumas wave, né, ondas assim, mas nada mais que isso. A raiz sempre é aquela coisa bem disciplinada, e aqui não, eu tô me desafiando a aprender essas coisas assim, esse novo jeito, né, de algumas clientes, não são todas. Eu quero aproveitar para fazer uma observação, que tem muito brasileiro por aqui, então eu atendo muita brasileira, então não são todas também as portuguesas que gostam de volume, varia muito, só que é uma demanda maior do que as que a gente tem aí no Brasil, as que querem volume. Eu tô falando volume, mas existem outras diferenças também no atendimento, né? Qualquer dia eu vou comentar aqui, ver se o Davidson vem fazer esse vídeo comigo, pra gente falar
só sobre as diferenças no jeito que eles gostam de usar o cabelo, barba e um pouquinho mais de tudo para vocês. Eu não vou me aprofundar muito nisso, não. Mas o segundo ponto é esse, estar aberto, né, para aprender a cultura, como que eles gostam. Tem diferenças, são poucas, mas existem. E ter humildade para aprender e fazer de tudo aí para agradar essa nova clientela. Ponto número 3. A dificuldade de encontrar material de trabalho que nós estamos acostumados. Gente, eu acho que de todos, esse ponto número 3 é o que mais está me deixando de cabelo em pé. Gente do céu, olha. É lógico que em proporção, né, o país é bem menor e, consequentemente, as opções de lojas que vendem materiais cosméticos e equipamentos, enfim, também são menores. Só que junto ao fato de você não conhecer as empresas, que nem todas são de nível mundial, né? Nem todas têm em vários países, tem no Brasil, tem aqui, nem todas. Então, gente, em relação a cosmético e equipamento, nossa, eu penei, viu? Difícil, gente, é difícil de encontrar. Você encontra, assim, pela internet, com muita dificuldade, ou não encontra. E aí você fica naquele, será que é bom? Será que não é? Sabe, vale a pena comprar? Essa marca é, nossa! Então, tô ficando aqui com medo de arriscar comprar as coisas assim, que não tem qualidade, né? Eu sempre fui muito chata com produtos. Vocês sabem que tudo que eu usava lá eu mostrava pra vocês. E aqui eu não queria começar, ou já tô começando a reconstruir a minha imagem. Vou começar a trabalhar com porcaria? Não, né? O salão que eu fui trabalhar a princípio tinha todos os produtos e tal, mas como eu falei pra vocês, eu tava dando um tempo em casa, fazendo alguns freelances, e aí tinha alguns produtos que eu tive que comprar, né? Alguns materiais. Então, uma dica importantíssima que é de trazer, isso se você puder trazer, né? Eu não sei como você tá vindo pra cá, mas eu sei que tem algumas pessoas que vêm como turista para conhecer o país, porque você tem esse direito, né? Até de ficar 6 meses aqui legalmente para conhecer, e de repente você traz alguma coisa que já com a pretensão de se gostar ficar, isso pode te acarretar algum problema, aí você não vai trazer, lógico, não vai colocar todo o seu investimento, tudo que você planejou por água abaixo por causa de equipamento, né? Mesmo porque você tem um ótimo poder de compra aqui, você vai, se vira nos 30 aqui, compra aqui, dá um jeito, entendeu? Mas se você puder trazer coisas que não vai te comprometer, traga, pelo amor de Deus. Nossa, a minha sorte é que eu trouxe algumas coisinhas e aí me quebraram o maior galho. Dei tanto valor, eu achei que eu não fosse dar tanto valor, mas dei tanto valor, coisas bobas. Outra coisa, se você não puder trazer, já vê quem tá vindo antes de sair. Já vai se programando, o negócio é louco, é sério mesmo, vocês vão ver. Já vai vendo aí quem vai vir com visto, não tem problema de trazer nada na mala. Já dá um dinheiro aí pra sua amiga, pro seu amigo, já dá um brinde. Aqui chama prenda, né? Presente é prenda. Já dá uma prenda, fala, olha, leva isso pra mim. Vai vir daqui 2, 3 meses, não tem problema, eu espero, mas leva pra mim. Gente, vocês não estão entendendo. Não é a questão de você não ter dinheiro pra comprar. O problema é que tu tem dinheiro pra comprar. Tu até tem, porque o negócio, geralmente você faz o quê? Vende suas coisas aí, vem com o dinheiro aqui e compra, né? Beleza, tá aí tudo bem. Por mais que você venha convertendo e perca uma parte, mas beleza, você vem já com a ideia. O problema é que tu não encontra. Tu não encontra o que tu gosta, o que tu tá acostumada, as marcas que, meu, e dá muito trabalho. E eu já era muito indecisa pra comprar as coisas pro salão, isso já sabendo o que que era o quê, né? Que continha, ativo, nananã, ingrediente. Imagina que eu não conheço nada. Aff! Coitada, a gente soubia pouco de mim. Eu reclamando, ai, meu material, meus produtos. Nossa, enchi o saco dele tanto. Não, eu vou contar no final do vídeo o que, é que eu fiz ainda. Uma burrada. Vocês vão rir de mim. Deixa pro final do vídeo. Quem ficar até o final vai dar risada comigo, da minha idiotice. Então, gente, e quem não for, se você não conhece ninguém que for vir depois de você, bonitinho lá, com os vistos bonitinho, ou que não tenha cidadania, ou que já tenha cidadania e ia poder vir,
Você, quando chegar aqui na terra de Cabral, você vai procurar saber imediatamente quem tá indo pro Brasil. Porque quando voltar, traz pra você. Então, faça isso. Não fica, vendo... passeando, não. Conhecendo, turistando, não. Tu chega com esse foco, o rapaz ou mulher. Tu chega com esse foco. Porque tu veio aqui pra trabalhar. Tu veio como profissional nessa área, não veio? Você vai precisar dos materiais. Fica aí olhando, comendo pastel de Belém, andando de trenzinho, bibibi, e esquece da vida. Porque você vai sofrer que nem eu. Então, tu chega aqui e já... fica de orelha em pé. Vou pro Brasil. Vai pro Brasil? Por mais que ela mora em outro estado, você paga o frete, vai. São Paulo pra Minas, tem, o que tem de mineiro aqui, você não vai encontrar igual. De repente, você conhece algum mineiro que tá aqui já faz um tempo, vai lá conhecer, vai visitar a família. Então, tu já dá uma prenda pro mineiro, entendeu? Pega e paga o frete de São Paulo até lá e manda ele trazer, porque vale muito a pena você fazer isso. Se você não conhece ninguém que vai vir, nem daqui que vá visitar o país, o Brasil, você já chega aqui e já começa a pesquisar pelo AliExpress. Você pesquisa, já começa a pesquisar no AliExpress os produtinhos, equipamentos que você acha mais compatível, porque demora uns dias para chegar. É mais rápido do que no Brasil? É, chega mais rápido do que quando é para ir para o Brasil. E de preferência, se você tiver muita pressa, selecione lá no filtro compra que venha da Espanha, produtos que venham da Espanha. O envio é muito mais rápido, você recebe em até 7, 10 dias úteis. Então isso foi uma coisa que eu aprendi e eu quero deixar aqui de dica para vocês. Ainda nessa diquinha aí da compra pelos sites, prestem atenção, porque eu tive um probleminha, tô tendo ainda. Comprei um dermógrafo que eu deixei no Brasil. Deixei não, dei pra minha irmã Sueli. Comprei um dermógrafo pra chegar aqui e tal, na Espanha, inclusive, que é pertinho. Mas a alfândega segurou o dermógrafo, alegando que era um equipamento que mexia a nível de saúde, eu tinha que pedir uma autorização para o órgão da saúde, que no caso é como se fosse a vigilância sanitária daqui do país. E aí, o que aconteceu? Tive que entrar em contato com esse órgão. Eles me mandaram um e-mail dizendo que não estava relacionado com a área da saúde, não era equipamento médico, porque eles estavam alegando isso. Enfim, mó B.O. E então aqui, gente, a vigilância sanitária é muito rigorosa. Então prestem atenção no que vocês forem comprar. Se foram materiais perfurocortantes, como agulhas de micropigmentação, lâminas, demógrafo. Então se atentem a isso. De preferência, já se antecedam para tomar algumas precauções. Porque se você tiver com pressa, não vale a pena. É melhor você comprar por aqui, pagar um pouquinho mais caro e se livrar desse B.O. Tá legal? Então tá, vamos lá para o próximo tópico, que é: entrem no máximo que vocês puderem em grupos de estudo. Se você já fez um curso e tem algum grupo do curso, eu tenho vários assim que eu fiz, e aí tem aquela turminha que se organiza e faz um grupo, sabe? De especialização, que vai fazer algum curso, alguma coisa assim que tu vai fazer para estudar a respeito de um tema, e a pessoa faz um grupo. Ou o próprio curso mesmo tem um grupo ali, tem um administrador já da escola ou do curso que te coloca. Não saia desses grupos, gente, pelo amor de Deus, isso é uma mão na roda demais. Ou então no Facebook, você digita lá, barbeiro em Portugal, cabeleireiro em Portugal, esteticista em Portugal, micropigmentador em Portugal. Então, por mais que seja chato, às vezes você não interage muito, não tem muita dúvida, ou, não sei, deu uma estacionada nesses bate-papo, ou até mesmo na área, se você for colocar ela em prática aqui, não saia dos grupos. Eu, como micropigmentadora também, estava super em dúvida do que comprar aqui em relação ao pigmento. E eu fiz um curso, quero até contar essa experiência para vocês. Eu não sabia o que comprar por aqui, não encontrava. Quando eu encontrei, foi pelo site da OLX, a preços exorbitantes, porque tudo que é brasileiro aqui é o olho da cara e com pouca opção de cor, sabe?
E aí eu fiz um curso de especialização de microlabial com a maravilhosíssima Andrea Casagrande, e eu tô lá firme e forte no grupo. E é um curso que vendeu assim para o mundo inteiro, né? Não sei quantos países, 70 e poucos países. Quem souber aí que já fez curso, de repente tem alguém assistindo, né? Eu perguntei para as meninas, gente, socorro! Alguém me ajudou? Eu tô aqui em Portugal, quero comprar pigmento, quero comprar anestésico, eu não conheço nada, quero uma dica de pigmentos bons. E a Berenice me falou de um pigmento alemão. Então, beijo, Berenice, você salvou minha vida. Muito obrigada pela indicação. Eu quero contar um pouquinho o que aconteceu. Eu peguei, fui no site das empresas, fui pesquisando e tal, dando uma sondada. E nesse site, você tinha a opção, como profissional, de receber algumas amostras para você experimentar o produto. Eu achei super interessante. E aí você tinha que mandar um comprovativo de que você era profissional, ou uma rede social e tal. Eu mandei o Instagram do Salão Blexia, né, que era onde eu fazia os trabalhos lá e tal. Só que eles falaram uma coisa que realmente é coerente e eu não me liguei, que não tinha minha foto lá nos serviços, né? Só tinha os serviços realizados. E como eu não trouxe meus certificados, era tudo online. Eles mandaram um e-mail dizendo que não era válido, então eu falei, caramba, que agora, né? Eu vou ter que mandar alguém me mandar meus certificados e tal. Mas eu nem precisei fazer isso, porque eu tinha. Lembrando, gente, que eu sei que dá para digitalizar e ter salvo no Google Fotos, só que eu demandei essa. Eu passei esse pedido para minha irmã fazer para mim, acabando que até hoje eu não recebi os certificados ainda. Então eu ia ter que pedir para ela fazer isso naquela hora. Então, para não ter esse trabalho, que eu acabei adiando isso acabou me fazendo falta. Só que eu lembrei que eu tinha um certificado da Andrea no meu e-mail. E eu mandei o certificado da Andrea Casagrande no meu e-mail. E olha o que eles me mandaram de resposta. Vou deixar aqui para vocês na tela o vou anexar aqui no vídeo a resposta do e-mail que eles me mandaram. Tipo, me parabenizando, e eu fiquei, nossa, muito feliz, né, com isso. Eu fiquei até, nossa, eu fiquei me achando, eu, nossa, que legal, né? Até fiz um story, não sei se você nos segue lá na página do Instagram. E aí eu marquei André Casagrande tirei um print da tela, né, do e-mail que eles me responderam. Marquei ela me respondeu também, né, que tava muito feliz, me desejou sucesso aqui na Europa e tal. Nossa, foi muito legal. Então, gente, olha a importância de você ter contatos com pessoas da sua área, mesmo que não seja pessoalmente, porque você chega aqui e você não conhece ninguém, mas os grupos ajudam demais. E eu quero aproveitar para mostrar para vocês o que eles me mandaram. Ó, veio nessa caixa. Pra você. Peraí. Pera aí, que tem pigmento aqui que veio do Brasil. Ai, ai. Tem o um pigmento aqui que veio do Brasil. Veio anestésico também do Brasil. Eu quero aproveitar nesse vídeo para agradecer a minha amiga Natália, a esposa do Demétrio, que trouxe para mim, ó, o anestésico e alguns pigmentos que eu usava lá no Brasil. Até deixei aqui junto. Ó, aí eles me mandaram os pigmentos que estão aqui, as amostras. Veio esse catálogo aqui de cores, ó, falando sobre os pigmentos. Veio esse outro aqui também, ó. E aí você ainda tem a opção de escolher as cores que você quer receber. Olha que chiqueza. Ai, meu pai. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eles mandaram também três, tipo como se fosse dapping, né? Para você colocar o pigmento descartável. Mandaram um pincelzinho. Eu nem tinha visto esse pincel, tô vendo agora. Eu fiquei até vendo, falei, será que era meu? Gente, que louca! Eu não tinha visto, tô vendo com vocês. E os pigmentos que eu escolhi foram esses aqui, ó. Tem de lábios, de olhos e sobrancelhas. Escolhi
Esses cinco. Você pode escolher esses cinco pigmentos e eu escolhi essas cinco cores. Eles mandaram também um pacote de goma, tipo fine, sabe? Só que adivinha, né? Quem tem filho já deve saber o que aconteceu. Rebeca comeu tudo, nem experimentei. Muito fofo, quero agradecer o pessoal aí da Labina, né? Me mandou, veio lá da Alemanha, chegou super rapidinho. Para finalizar aqui com o último tópico, já me perdi agora, não sei nem se é o quarto, se é o quinto, que é a procura, né, de serviços especializados e variados. Faça cursos aí antes de vir, focando voltando nesse tema de entrar em grupos, de estudo e tal. Para quem me conhece, sabe que eu sempre tive aí estudando em busca de conhecimento. Eu amo a minha área, não só de cabelo, mas vocês viram aí que eu acabei migrando um pouquinho para sobrancelha, né, para cílios, tudo que é relacionado à beleza, assim. Eu amo fazer, só não me desenvolvi mesmo na unha. Tentei, né? Já te ranquei uns bifes aí, mas não deu muito certo. Mas eu sempre gostei muito do que eu faço, e eu sempre estudei, então. Tudo isso tem me, assim, beneficiado muito. Então, isso não é um desafio, né? Eu vim falar aqui sobre os desafios, mas pode ser um desafio para você, de repente, né? Um contratempo aí que você vinha enfrentar, que é de chegar aqui despreparado. Então, se programe, estude, faça o máximo de contatos, né? Eu falar feedback, não é feedback. Faça o máximo de networking com pessoas da sua área de preferência, porque conhecimento é tudo. Networking é tudo num lugar que você não conhece ninguém e nada, né? Principalmente dessa área que você vai trabalhar. Ah, e eu ia esquecendo de falar sobre a mancada que eu dei. Pois é, sabe o que que eu fiz? Mandei um monte de produtos que eu comprei pelo AliExpress lá para o Brasil. Isso porque eu salvei vários artigos e meus favoritos lá no app, e quando eu salvei, estava com o endereço do Brasil. Mesmo depois de eu ter editado meu endereço aqui para Portugal, quando eu coloquei na sacola e efetuei a compra, adivinha onde foi parar? No Brasil. Então, fique atento e não cometa o mesmo erro que eu. Então, esse foi o vídeo. Desculpa por ter ficado muito longo, mas eu tinha que contar todos esses detalhes, mostrar um pouquinho do que aconteceu, né, como experiência, para ficar de alerta aí para você, de incentivo também. E se você gostou, deixe seu like. Se você ficou até o final, escreve aqui: fiquei até o final. Você merece. Vou responder lá quem escrever fiquei até o final, porque se você assistiu esse vídeo todo, é porque realmente você valorizou aí o conteúdo. Eu fico muito feliz por isso. Um beijo para você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!